Na verdade, Sérgio Moro não foi demitido, isso é bom que se diga. Ele se demitiu e ele escolheu o pior momento para isso, o pior momento político, o pior momento social para isso. Ele joga a gasolina numa fogueira que já estava acesa. Isso acontece porque Moro, talvez mais preocupado em não deslustrar sua biografia, como um termo que ele próprio usou recentemente, procura se desvencilhar, na verdade, de um governo que ele entende que está caindo, porque estaria, hipoteticamente, perdendo apoio popular. Apoio popular é um termo bastante confuso de se entender e bastante inseguro de se confiar. Esse apoio popular que o presidente Jair Bolsonaro ainda possui é o mesmo que possuía Lula, é o mesmo que defenestrou Dilma Rousseff, é o mesmo que pintou a cara para o impeachment de Fernando Collor de Mello, é o mesmo que gritou nas ruas pelas diretas já. O povo é tangido igual manada. O povo é massa de manobra. Confiar na opinião do povo, que não é a opinião pública no Brasil, é uma temeridade. E se fiar só nela para garantir a governabilidade da nação é um rematado erro. A gente vai conversar sobre estes e outros assuntos polêmicos à luz do direito, dessa maneira descontraída que já é característica do programa. Entretanto, aguardo vocês. Dá um like quando estiverem assistindo, ok? Um prazer de novo estar contigo.